aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Quem nunca passou aquele aperto no final de semana, num dia tarde, que chega uma visita inesperada? O que vou fazer de café da tarde para essa visita? Pensando nisso, hoje nós trouxemos para você um delicioso bolo indiano, fácil de fazer e maravilhoso, ideal para aquela visita da tarde, para aquele cafezinho da tarde. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando a nossa receita, nós vamos pegar 6 claras de ovos da nossa receita, colocar na batedeira, acrescentando também uma pitada de sal. E agora nós vamos abaixar nossa batedeira e vamos bater clara em neve. Então, pessoal, a nossa clara já está em clara em neve. Agora nós vamos acrescentar açúcar mascavo. Nós vamos acrescentar 1/2 xícara de açúcar mascavo. Agora, pessoal, nós vamos acrescentar 1/2 xícara de açúcar refinado. Agora, pessoal, vamos acrescentar 1 colher de chá de canela em pó. Vamos acrescentar também, pessoal, 5 gemas de ovos. Vamos acrescentar agora 3 colheres de sopa de óleo de soja. Vamos colocar nossa batedeira numa velocidade mais rápida. Quando estiver com uma massa bem consistente, bem uniforme, nós vamos parar e acrescentar a nossa farinha de rosca. Então, pessoal, a nossa massa já está bem consistente, bem uniforme. Agora nós vamos acrescentar, pessoal, 1,5 xícaras de farinha de rosca. Isso mesmo, farinha de rosca. Ok, pessoal? Agora nós vamos mexer essa massa levemente, delicadamente, para que a farinha de rosca ela se misture, ela se incorpore em toda a massa. Vamos mexer bem lentamente, bem delicadamente, para ficar bem uniforme. Fica uma massa bem suave, pessoal. Agora, pessoal, nós vamos acrescentar 1 colher de sopa de fermento em pó, que esse fermento vai ajudar a nossa massa a crescer. Então vamos mexendo levemente, pessoal. O bolo da Índia, pessoal, com aquele sabor maravilhoso da mistura do açúcar mascavo, da canela, dá um sabor todo especial. Ok? Agora, pessoal, enquanto nós vamos misturando a nossa massa,
O nosso forno já está pré-aquecendo a 180 graus. Pode deixar ele aquecendo a 180 graus desde quando você está iniciando o preparo da massa, ok? Então, pessoal, a nossa massa ela já está bem uniforme. Agora nós podemos usar, pessoal, uma forma untada com farinha de rosca. Olha aqui, pessoal, uma forma untada com farinha de rosca. E vamos acrescentar essa massa. Vamos colocar nossa massa nessa forma. Então, pessoal, colocamos a nossa massa no nosso tabuleiro, na nossa forma. Agora nós vamos dar 3 batidinhas para que a massa ela relaxe, ela se acomoda na nossa forma, para tirar toda a entrada de ar entre a massa. Agora nós vamos levar a nossa massa a forno a 180 graus durante 30 a 40 minutos, ok? Vamos lá! Então, pessoal, enquanto nossa massa está ao forno a 180 graus durante 30 a 40 minutos, nós vamos iniciar o nosso preparo do nosso creme que vai ao bolo indiano. Vamos lá? Então, vamos acrescentar numa panela já pré-aquecida no fogo baixo, 1 colher de sopa de margarina. Margarina com sal mesmo, pessoal. Junto a essa margarina, pessoal, nós vamos acrescentar leite condensado. Nós vamos usar 395 gramas de leite condensado, ou seja, é uma caixinha grande de leite condensado. Vamos aproveitar todo o ingrediente que está no recipiente para economizar. Aí, pessoal, agora vamos acrescentar, pessoal, 2 gemas de ovos. Agora vamos acrescentar também 200 gramas de creme de leite. Aqui eu estou usando creme de leite de caixinha, mas você pode usar também o creme de leite fresco, ok? Agora vamos misturar o nosso nossos ingredientes sempre em fogo baixo, pessoal, e vamos misturar sempre até dar o ponto de um brigadeiro de panela. É um pouco demorado, mas vai ficar uma maravilha. Então, pessoal, já está no ponto de brigadeiro de panela. Como que a gente sabe? Quando você passa a espátula assim, ó, e você vê o fundo da panela. Não está grudando na panela, tá vendo? Ó, você está vendo o fundo. Agora podemos desligar o nosso fogo e transferir o nosso creme para um refratário, para que ele esfrie, para que quando o nosso bolo estiver pronto, frio, a gente comece a prepará-lo, ok? Vamos lá! Então, pessoal, nós vamos colocar todo o nosso creme nesse refratário. Vamos rapar todo o excesso que ficar dentro da panela. Aí, ó. Ok, pessoal? Aproveitando todo o creme que vamos utilizar no preparo do nosso bolo. Agora, pessoal, nós vamos colocar um papel filme, um plástico filme, para que não pegue nenhuma impureza enquanto estiver
esfriando, ok? A gente pode cortar manualmente mesmo e vamos reservá-lo, ok, pessoal? Então, pessoal, o nosso bolo já está pronto. Agora vamos deixá-lo esfriando também para desenformá-lo. Isso leva uns 10 a 15 minutinhos, ok? Aí nós voltamos para preparar o nosso bolo. Então, pessoal, o nosso bolo já está frio, o nosso creme também já esfriou. Então vamos começar a montar o nosso bolo. Nós vamos desenformar o nosso bolo em cima da nossa bancada que já foi higienizada, ok? Vamos lá. Vamos virá-lo. Olha, pessoal, como ele solta facilmente quando a forma está untada. Olha aí, está fofinho. Agora, pessoal, nós vamos fazer um corte no centro da nossa, do nosso bolo. Vamos lá? Com uma faca de serra. Ó, vamos serrando. Olha, pessoal, que maravilha! Está serrado o nosso bolo. Olha, pessoal, observem o açúcar mascavo no meio da massa. Observe a massa fofinha. Olha, agora, pessoal, nós vamos acrescentar o nosso creme na nossa massa. Vamos lá? A nossa massa já está fria. Olha aí, pessoal, nós vamos colocar o nosso creme, uma quantidade generosa do nosso creme sobre a massa, e vamos reservar uma parte para fazermos o nosso nossa decoração no nosso bolo indiano. Agora podemos espalhar bem. Olha, pessoal, que maravilha! Isso aqui deve estar uma delícia. Olha, pessoal, vendo, pessoal? Então, o nosso recheio do nosso bolo já está todo espalhado. Aqui falta um pouquinho. Agora, pessoal, nós vamos fechar a outra parte. Olha aí, pessoal. Agora, pessoal, com um garfo, nós vamos fazer pequenos furos na nossa massa. Para quê? Para a gente umedecê-la um pouquinho com leite. Nós vamos colocar um pouquinho de leite sobre nossa massa. Olha, pessoal, só para umedecer um pouco a nossa massa, ok? Ó. Ótimo! Agora nós vamos colocar o restante da nossa massa, do nosso creme, sobre o nosso bolo. Aí, depois vem o nosso acabamento, o nosso tchan final sobre a nossa massa. Olha, pessoal, que maravilha! Vamos colocar bastante creme para que nossa massa fique, nosso bolo ele fique bem cremoso. Podemos colocar nas laterais também. Olha, o bom é uma espátula dessa que nós estamos usando, porque você pode manusear, pode modelar bem o nosso bolo. Todas as partes.
artes. Olha, pessoal. Olha, pessoal. Que maravilha. Não vamos esquecer dessa parte que tá para trás. Olha. Podemos girar um pouquinho a nossa tábua para não ficar nenhum ponto sem creme. Olha isso, o centro todo com creme. Modelando. Essa parte aqui está faltando um pouquinho do creme. Ótimo. Agora, pessoal, que nós já colocamos o creme em todo o nosso bolo, com uma peneira, olha aqui, pessoal, com uma peneira, nós vamos pegar canela em pó a gosto e vamos polvilhar sobre o nosso bolo. Olha, pessoal, delicadamente, tá? Para que não fique nenhuma parte, não fique excesso de canela sobre o bolo. Ó, tá vendo, pessoal? Tem pessoas que gostam de bastante canela e pessoas que gosto de menos de canela, mas esse bolo indiano com canela é fantástico, e a receita tradicional é com canela. Podemos deixar polvilhar um pouquinho para fora agora, pessoal, para cair nas laterais, ó. Olha que maravilha, pessoal. Que maravilha. Agora, finalizado a nossa parte com a canela em pó, pessoal, vamos dar um toque final no nosso bolo indiano. Vamos fazer enfeites com a canela em pó. Olha que maravilha, pessoal. Aí está o nosso bolo indiano. Agora nós vamos preparar o nosso prato, a nossa sobremesa, o nosso cafezinho, e voltamos daqui a pouquinho. Então, pessoal, vamos servir o nosso bolo indiano. Vamos cortar um pedaço. Olha, pessoal, que maravilha. Vamos servir o nosso prato. Olha, pessoal, que maravilha. Agora é servirmos. Olha, pessoal, que massa macia, que recheio, que maravilha, pessoal. Olha, pessoal, que maravilha. Agora é saborearmos o nosso bolo. E um bom apetite.